pessoal, tudo bem? Vamos ao nosso primeiro passo a passo com o fio de malha aqui no canal? Vamos fazer esse porta-caneta, aproveitando agora o clima de volta às aulas, né? Decorar o cantinho aí de estudos ou até mesmo colocar no ateliê. Vamos lá? Então vamos aos materiais. Aqui eu estou utilizando o Ecomalha da Euroroma. Eu não sei se vocês sabem, mas esses fios de malhas, esses ecológicos, eles são um reaproveitamento de restos das malharias, o que iria para o lixo. Então é feito os tubos, né? E a gente pode fazer nossas artes, fazer nossas peças com malha. Uma ideia que eu acho bem interessante, nada vai pro lixo, tudo a gente recria e faz peças maravilhosas. Então, aqui eu escolhi dois tubos, né? E eles têm, ó, a textura bem diferente, ó. O rosa, ele é uma malha mais lisa. E o branco, ele é canelado, ó. Tanto é que o branquinho, ele se torna mais grosso do que o rosa. Para esse passo a passo aqui não tem problema, porque o branco é só um detalhezinho, né? Aqui nesse rolo, ó, parece que todo o rosa é todo igual, né? Porque às vezes você pode pegar um aí e no meio dele ter uma emenda e você não vai ter o resultado igual em toda a peça. Tanto o rosa quanto o branco, olha, parece ser todo igual. Então, não vou ter essa surpresa aí no meio. De acordo com o tamanho, né, do seu fio, mais grosso, mais fino, você escolhe a sua agulha. Aqui eu estou usando uma de 7 milímetros. E uma tesourinha para remate. Então, vou começar aqui com o meu fio rosa, né? Que é o que eu vou fazer todo o corpo. O branco é só um detalhe. Vou fazer um anel mágico. Então, ó, passo aqui por cima. Venho com essa outra parte e faço um xizinho aqui. Segura tudo. Vem aqui, puxo esse barbante aqui de baixo. E faço uma correntinha aqui na parte de cima. Aí, eu vou fazer um ponto baixo. Fazendo pontos baixos nesse anel mágico, vou fazer o total de 8 pontos baixos nesse anel mágico, sem contar aquela nossa primeira correntinha. Ó, fiz os 8 pontos baixos e agora eu vou vir aqui e vou puxar esse meu fio aqui. Até ajustar certinho e ficar redondo, ficar um círculo mesmo. Aí, volto aqui com a agulha, né? E vou emendar aqui com ponto baixíssimo, ó, no primeiro ponto baixo que eu achar. Esse cordão aqui, essa parte aqui que sobrou, você deixa ali pra trás, que depois a gente arremata. Fazemos uma correntinha. E nesse mesmo ponto baixo aqui, a gente vai fazer 2 pontos baixos. Então, em cada ponto baixo de base, a gente vai fazer 2 pontos baixos. E assim toda a carreira. Ah, e dependendo da espessura do seu fio aí, pode mudar o tamanho de base que nós vamos fazer, até mesmo da altura do porta-canetas. Aí você vê aí se você precisar fazer mais ou menos carreiras, né, para dar o efeito para dar o tamanho que você quer. Vou fazer mais essa carreira e já volto. Fiz mais essa carreira e já fechei com um ponto baixíssimo ali no primeiro.
Aí vou fazer uma correntinha e um ponto alto nesse mesmo aqui de base. No próximo, eu vou fazer dois pontos altos. E no próximo, um ponto alto. No próximo, dois. E no próximo de base, um ponto alto. E assim eu vou fazendo todo ao redor, intercalando um ponto de base com dois pontos altos, o outro com um ponto alto, até concluir mais essa carreira. E aqui a parte do fundo, né? Tá pronto. Vamos ver com quantos centímetros ficou. Aproximadamente 8 centímetros. Se o seu fio for mais grosso, mais fino e tal, dá uma diferença, você pode aí adaptar ou pode usar o tamanho que ficou mesmo. Se for fazer mais uma carreira, pode fazer igual essa última. Aí agora a gente vai começar a subir aqui o nosso porta-caneta. Então, eu finalizei com ponto baixíssimo, fazer uma correntinha aqui. E agora, para subir, ó, eu vou fazer um ponto alto, um ponto baixo, né? Só que pegando só a parte de trás, ó. Tá vendo que aqui a gente tem nossos pontos. Eu vou pegar só essa parte aqui, ó, para fazer o ponto. Não vou pegar os dois. Vou pegar só essa parte ali. E assim eu vou fazendo, ó. Em todos os pontos eu pego só essa parte de dentro, ali de trás, né, do ponto de base. Vou fazer um ponto em cima de cada um de base, só pegando essa parte de trás. Vou fazer toda essa carreira aqui e já volto aí para continuarmos. Concluí aqui a primeira carreira. E agora eu vou fazer a segunda carreira normalmente. Ah, emendei aqui com ponto baixíssimo, né? Aí faço uma correntinha. Já faço um ponto baixo nesse mesmo aqui de base. Olha, esse meu aqui veio com uma emenda aqui. Vou tentar esconder ela entre os pontos aqui. Aí é um ponto baixo, né, em cima de cada ponto baixo. Geralmente a gente trabalha com fio de malha no ponto baixo, que é mais fácil, fica mais bonito também. Já tem uma certa altura aí na peça. Eu pretendo fazer aqui umas 9, 10 carreiras até completar e para fazer a última carreira lá diferente, um detalhe até em cima. Mas aí você vai fazendo aí suas carreiras ao redor. Quando você achar que é essa altura mesmo que você quer na peça, você pode avançar no vídeo. Então eu vou fazer aqui 9, 10 carreiras e daí volto pra gente continuar o passo a passo. Concluí aqui as 10 carreiras, né? Vamos ver aqui quantos centímetros deu.
Aqui eu tenho uns 11 centímetros de altura. Aí você escolhe se você quiser fazer mais ou menos. Concluí aqui, né? Fechei com ponto baixíssimo. E agora eu vou fazer uma correntinha, né? Pra finalizar. Aí pode cortar aqui. Aí vou trocar aqui para o branco, ó. Amarrando os dois. Vou vir com a minha agulha, vou passar aqui no meio dos pontos e pegar aqui o branco. Ó, então agora os pontos que eu farei será aqui no meio, ó. Vou passar, ó. Tem as duas argolinhas, né, do ponto normalmente. Agora eu vou passar aqui no meio, ó, embaixo delas. Então eu vou em cada ponto e puxo assim. Por baixo do ponto. E assim eu vou fazendo essa carreira toda ao redor. Essa carreira, ela não dará altitude ao trabalho, só dará o detalhe, ó. Aí o ponto, ele fica com esse detalhe aqui. Vou fazer aqui todo ao redor e já volto daí para continuarmos. Então, fiz a carreira toda de pontos baixíssimos aqui. Olha como fica o detalhe. E já cheguei. No último ponto, então eu faço até o penúltimo ponto, né? No último ponto, eu vou cortar aqui. Aí eu venho e puxo. E agora eu vou fazer o último ponto para que fique igual, a gente faz um pouquinho diferente, ó. Aí vou enfiar aqui, ó. Entre as duas partes do branquinho, vou puxar aqui no meio. E vou agora, ó, por trás. Enfiar aqui no meio também, ó. E puxar aqui novamente. E assim, ó, fica o ponto igual, ó. Como se não tivesse nenhuma emenda. Agora eu vou amarrar os dois brancos. E esconder essas linhas aqui por dentro dos pontos, né? E depois cortar o excesso. Aí já a peça já está pronta. Ó, dei acabamento a tudo aqui, né? Não tem mais nenhum cordão. Aí vou fazer um detalhe que eu achei que ficou sem nenhum detalhe aqui, tá faltando alguma coisa. Aí peguei um pedaço que tem mais ou menos uns 36 centímetros. E vou fazer um laço com o branquinho, né? Aí ajeita direitinho. Vou enrolar aqui um pouco, né? E vou colar aqui na parte da frente, ó. Aqui tá minha emenda lá atrás. Centralizar aqui e colar. Ah, e vou utilizar essa cola aqui, ó. Super Bonder. Que ela é boa, que não tem perigo do trabalho ficar grosseiro. Mas você pode usar aí cola quente também. Está pronto então o nosso porta-caneta com fio de malha, né? Um passo a passo super simples.
Aí de fazer para quem tá iniciando com fio de malha, já sabe fazer o crochê, só que ainda não mexeu com esse fio de com a espessura diferente. Uma opção agora para volta às aulas, para decorar, né, o cantinho de estudos, complementar aí suas ideias no ateliê. Se você gostou do vídeo, já deixe seu like, se inscreva também no canal para não perder nenhuma novidade, já toca o sininho. Nos siga nas redes sociais, estão todas linkadas aqui abaixo, é tudo Ateliê Jus Arts. E se fizer uma peça como essa, posta lá nas suas redes sociais e marca o ateliê para que eu possa conferir, deixar meu comentário, meu like. Até a próxima! Tchau!